Slowly made his intact part of Cameron Bay. Here, at the distance of just a few tens of meters, the habitat changed drastically, and a different set of species has evolved to adapt to it. Right in front of the beach, there's an habitat based on large broken plates of rock and sand. To the east, right after the large rock plates, starts a vast plain of sand. Further east, as the depth increases, the lake floor starts to change again. The sand gives place to silt and shell. At the north edge of the beach, the two harbors themselves have turned into tiny habitats, each with their own set of species. Just north of the harbors, the shoreline is filled with reeds and small boulders. Reeds also follow the shore to the south. But here, there are no boulders, and the reeds grow their roots among a thick layer of silt. Sometimes, the adaptation of some species goes so far that it makes it almost impossible for a fish to survive outside a tiny area. This turns these habitats into highlands, in which evolution follows its course in isolation from other similar habitats, sometimes just tens of meters away. That's one of the reasons why there are over 200 endemic cichlid species in Lake Tanganyika. 200 endemic species are surely enough to make Lake Tanganyika one of the natural wonders of the world, but it doesn't stop there. Each of these species has multiple known variants scattered through the lake. At least hundreds of variants are still waiting to be discovered. The rock structures in front of the beach are very unusual. They almost look like reef formations. These three reef-like rock structures ran parallel to the whole beach and are separated by just a few meters of strands of sand. This is a shallow area with a considerable amount of water movement. Cichlids are known as being aggressive fish, but for this reason, aggression is somewhat diluted here, because most fish have to swim and focus in keeping themselves stable incessantly. The large amount of fish that populate the rocks and sand are also a factor that helps the fish to live a more peaceful life when compared with the surrounding area. More individuals around you means that you can only give a little amount of attention to each of them. Although at first glance their movement appears random, there is some order underneath this apparent chaos. That order comes mainly from one thing: territory. Most cichlids need territories in which they find protection, feed, mate, or rear their young. If nothing dramatic happens, most of them will stay there all their lives. Different species have different requirements concerning territory. The smaller species are happy with just a crevice, mainly for protection. Others need a considerable area filled with rocks to graze upon. Some need a small patch of sand to build their nests. Nevertheless, there are many species that risk living their earliest stages of life in this area. The constant coming and going of adult fish of all sizes and forms from all directions makes the survival of the tiny fry improbable, unless they are protected. Variabile crobis muri is one of the few species that risks living their first weeks of life here,
one of the most successful species in Lake Tanganyika, and they can be found wherever there are rocks. Even in areas that have been devastated by heavy fishing, when most other species have disappeared, you can still find a few very ugly crawfish here and there. They adopt the most classic rearing method used by cichlids around the world. They lay their eggs on a rock or small cave, and both parents fiercely protect their young from the hungry moths around them. Most of their neighbors quickly learn to respect them, but not all. Some species specialize in capturing the young of other species, and many others won't discard an opportunity if it is presented to them. A moment's distraction by both parents, or a fry that decides to explore a little outside its nest, is all it takes. On top of that, there is also the dark of night. As time goes by, the batch of fry grows thinner. The fry remain white for a long time, thus blending more easily with their surroundings. Only when they reach adulthood, they acquire the deep black color that is the trademark of this species. There are fry of other species in this area, but they can't be seen anywhere. They are hidden inside their mother's mouths. Most species in this area don't form family bonds. In fact, the very ugly crawfish are one of the few exceptions, and they are also monogamous, mating for life. Species such as the Ophthalmotilapia, Olonocranus, and Scalochromis inhabit this reef-like area. All the males of these species defend the territory and spend almost all their time within its boundaries, while the female wanders through a much larger area that includes the territories of several males. Whenever a female passes through a male's territory, he will entice her in every way he can to stop for a while. Although that happens quite often, it seldom leads anywhere. Most of the time, the female just checks the male in his territory for a few seconds and leaves. When a female decides that that male is a suitable partner, she will lay a few eggs and immediately collect them in her mouth. The male dances in front of her and releases his milk. The fertilization of the eggs occurs in her mouth. The process repeats a few times until she has laid all her eggs, or decides that she wants to check out other males and ever fry fathers by more than one male. The size of the batch varies, but it's usually between 20 and 40 eggs. The male's part in the breeding process normally ends there. In the following days, the eggs develop and the fry grow inside the female's mouth for the next 3 to 4 weeks. This gives them a better chance of survival when it's time to get out and fend for themselves. This reef-like area is practically free from predators of adult fish, so I don't believe the females need to move to a more secluded area while holding their fry. The only truly large fish that live here are a few adult Oreochromis, and they are not predators of their neighbors. On the other hand, this area is so densely populated by adult fish of so many species that I am pretty sure that when it's time to release their young, they won't do it here. There are other areas nearby with more adequate refuge for their young in their first weeks outside their mother's mouth. A safe area for fish of any kind are becoming more and more rare in Lake Tanganyika. Okay, Craig, how's the lake? How's the lake? No, you want to talk about the general. Yes, first of all, we're going into
concerning the aquatic life and the lake nowadays. And I'm talking not only the fish and food, but also the fish and biodiversity. All right, well, the technique, being a massive, lake is used by diversity, but it's also a massive resource for a lot of people. Lake Tanganyika is surrounded by all countries from which the highest population growth in the world also brings a lot of pressure on the lake. So, biodiversity-wise, the lake is contributing to very few people who are lost from Lake Tanganyika, but a large amount of biomass is being absorbed through fisheries. Another big property organization around the perimeter of the lake, which leads to sedimentation and all that kind of runoff. Unfortunately, at the moment, it's restricted to the far north, bringing with the large population and the far south of the lake property. But there's still a large portion of the lake, but not too heavy to populate. The lake seems to be holding up pretty well so far. And you said that there are more countries around the lake. Is there any coordination concerning policies about the management of the lake or each country? Por aí fora, isto depois termina o episódio, basicamente. Eu vou agora, para terminar, mostrar aqui um exemplo do casting que eu recebi. Então, vão passar o casting com 4 vozes diferentes para o papel do peixe principal e, sempre que é, depois eu vou... Prestem atenção nas 4 interpretações. Andou, Buana? Ah, já agora deixa-me explicar o que é esta cena rapidamente. Isto é já no 5º episódio, o peixe já não pode vir à frente, está a parte cultural. E quero arranjar desculpas para me tirar dali para fora. Então está a tentar que eu vá me interessar por outros peixes e deixá-lo em paz. Está a tentar arranjar desculpas para... So you are back again, are you? Have you still not found what you are looking for? Maybe I am not looking in the right place. You should follow Ntosi over there. No, that's too close. You see, we just get on with our little lives here. There's not much more I can tell you. Wait, what? I have another suggestion. Look for Namanzi, his lady friend. She lives nearby. Don't worry, my voice will follow you. Oh, Wana, you are going the wrong way. It's here. You can put your detached eyes on the ground. Yes, that's her, Namanzi. Moved here some time ago. What? Can't you see her? Ah, that's because she's not moving. Now do you see her? Hello, Buana! So, you are back again now. Have you still not found what you are looking for? Maybe you are not looking in the right place. You should follow Mitsui over there. No, that's too close. You see, we just eat here. You can put... Yes. Can't you see her? That's because she isn't moving. Now do you see her? Hello, Buana! So, you are back again, are you? Have you still not found what you are looking for? Maybe you are not looking in the right place. You should follow Matossi over there.
No, that's too close. You see, we just get on with our little lives here. There's not much more I can tell you. Hello, Juana. So you are back again, are you? Have you still not found what you're looking for? Maybe you're not looking in the right place. You should follow Imtosi over there. No, that's too close. You see, we just get on with our little lives here. There's not much more I can tell you. Wait, Juana. I have another suggestion. Look for Nemanzi, his lady friend. She lives nearby. Okay, com estas são quatro audições, foram as quatro melhores. E agora ia pedir só para levantar um bocadinho as luzes, faz favor. Eu vou perguntar, pedir para levantar a mão quando for ouvir a preferida. Eu só tenho uma pergunta a fazer antes de dizer alguma coisa. Andou, Juana. Sim. Pode? Com certeza. O segundo intérprete é de origem africana, não é? Eu, para dizer a verdade, não tenho certeza, porque eu tive que contratar uma agência de casting e eles encontraram pessoas e mandaram-me audições e eu não sei onde elas chamam. Está bem. Porque eu quando estive lá, eu fiz uma gravação com uma pessoa local, um rapaz local que eu gostei muito da voz dele e achei que era perfeito para isso. O problema é que o inglês dele era muito mau. Mau. E eu acabei não conseguindo aproveitar as gravações para mim. Eu vou ser sincera, é sim. Que a segunda interpretação parece-me de uma pessoa negra. A voz, o tom, parece-me africano. Pronto. E o quarto parece-me americano. Sim. Pronto. E então, vou já dar a minha opinião. Sim. Pronto. Aproveito e dou já. Sim. Eu acho que havia o som, para já uma maneira de falar inglês. Um bocadinho cantava, eu achei logo piada. E por me parecer que a voz é africana, é de um africano, acho que era mais. Tem mais a ver, não é? Porque o Tanganyika é em África, portanto. Tem mais a ver do que ser um americano a fazê-la. Tem que levar em conta o sotaque, tem que levar em conta a capacidade de interpretação do texto, tem que levar em conta. Se a forma como a pessoa lê parece verdade, está a ler, não está a interpretar, se aquilo é assim, tem de novo para parecer, é mesmo só acreditar no filme, é preciso, isso é também um fator importante. Você tem que olhar para o filme e acreditar no filme. E o tom de gosto, não gosto. Portanto, há aí uma quantidade de coisas que é preciso levar em conta quando se olha para isso e não é fácil. Então, já sei que nesse caso gostou da segunda. É assim, eu gosto mais de ver filmes americanos e gosto mais do som, não gosto do inglês de Londres, não gosto. Sim. Acho muito petulante, pronto, mas isto é uma opinião minha. Sim. E como tal, gosto do americano e gosto da segunda interpretação. Por esse, pela maneira pela como... maneira assim, africana de... Sim. Então, podia para as pessoas já agora dar mais opiniões. Alguém preferir este? So you are back again, are you? Have you still not found what you are looking for? Mr. Manubamal? No. Maybe I'm not looking in the right place. Mr. Manubamal, entre o primeiro e o segundo, porque este aqui tem mais um destaque British, juntamente com o outro. Italiano. You see, we just get on with our little lives here. There's not much more I can tell you. Quando ele diz right, quando ele diz right, epá, não é inglês. You should follow Mitsui over there. No, that's too close. É mesmo. You see, we just get on with our little life here. There's nothing much more. Mas ainda posso voltar atrás porque eu só lhe encomendei o primeiro episódio. Portanto, tem que pegar o primeiro episódio. Até o terceiro, já agora. Este é o segundo. Este é o segundo. Maybe you are not looking in the right place.
You should follow Matossi over there. No, that's too close. You see, we just get on with our little lives here. Isso é a mesma coisa que é tentar ver que a personalidade deste peixe, não deu para perceber bem aqui que eu pulei muito o filme, é o seguinte. Ele não é um bom da pipa, apesar de tudo. Ele é alguém que está tentando fazer pela pipa, mas ele também tem um lado mau. Ele é mau para as mulheres, não as respeita, chama-lhes novos, chama-lhes tudo, não sei o quê, às vezes é mesmo violento com elas, o peixinho. Despreza toda a gente à volta dele. É tipo um jovem macho, é tipo um jovem adulto, muito impetuoso e muito senhor do seu nariz, apesar da sua pequenez. Há uma altura em que ele se defende a própria casa ali de dois intrusos e ele chama montes de nomes aos intrusos, que também não tem engraçado. Mas é lá mais para dentro do que tem dois. Mas ele é, ao mesmo tempo, é simpático, é pequenino, não sei o que, está ali tentando lutar contra um mundo cheio de gente grande, mas por outro lado ele despreza toda a gente. E é assim todo muito despachado e arrequece, não sei o que, assim como vários também aqui em conta. A Sónia, não escolhi o terceiro porque acho um bocado desenho animado. A voz. Se enquadrar em África, não, o primeiro não. O quarto é americano, quarto também é acho americano. Que... O quarto é americano, mas vamos ouvir a interpretação dele também. Alfredo, ouve só uma pequena questão. Tens as entrevistas com os africanos. Sim. Certo? Supostamente seria um miúdo africano a fazer a gravação. Sim. Sim. Eu dou-te já a minha opinião. Eu dou todos os que mais gostei, foi o segundo. O terceiro não está mal, mas para mim o segundo. O terceiro está um bocado exagerado. Parece mesmo africano. Mas o terceiro não achas que está um bocado exagerado? Está. É assim. Acho que é aquela voz que tem animado que resulta. E o último também não. Eu, para mim, é o segundo. O segundo. Epá, é uma história, não é? E se nós tivermos aqui a olhar para a história e for narrado de forma, mesmo assim, não nos vai cativar. Epá, só ver aquelas brincadeiras, entre aspas, vem-nos fazer claro. Parte dele tem muitas piadas. Piadas leves, tem uma comédia leve. Ao mesmo tempo, uma espécie de trágico, comédia leve. Pronto. Nós aqui estamos com a mesma ideia. Mas a segunda ou a terceira? A terceira. Eu acho que se quer pôr a similitude entre o peixe africano e o ser humano africano, a segunda. Sim. Se quer pôr um mandão no tema, ninguém é bom. Que é bom, o terceiro. A única personagem em termos de peixe que fala é ele. É eu. Por isso, depois, eu achei de ter a voz muito mais expressiva, muito mais capaz de fazer. É que assim, depois também vai depender, se calhar, do ator e da capacidade dele e da como o guião. Só ver rapidamente, primeiro. Sou eu a vaca, quem é não eu? Primeiro parece estar fluida por quatro anos. É pá, parece irlandês, pá. Sim. Now do you see him? Agora a segunda. Hello, Buana! So, you are back again now? Still the same. Have you still not found what you are looking for? Maybe you are not looking in the right place. Hello, Buana! So, you are back again, are you? Have you still not found what you are looking for? So you are back again, are you? Have you still not found what you're looking for? Maybe you're not looking in the right place. Querem que eu diga o que é que eu achei disto tudo também? Concordei com tudo o que foi dito aqui, é verdade. Porque o primeiro é um africano um bocado estranho. O segundo parece uma voz perfeita. Sou africana, mas leva-me um bocado que não tem a estaleca que o peixe tem. O terceiro é over the top. É demasiado teatral. O americano, quando eu o ouvi pela primeira vez,
sem música, sem nada, eu tenho aqui a audição dele, descartei-me imediatamente. Quando um tipo de banda sonora que vai levar por trás, chocou uma contra a outra a voz dele, se ouvirem a voz dele, sem música, do americano. Greetings. My name is Matteo Denali, voice actor at your service. Hello, Buona. So you are back again, are you? Have you still not found what you're looking for? Maybe you're not looking in the right place. Quando se ouve isto com a música, a voz dele, que é muito quase gueto americano, leva com esta música suave, quase de relaxamento atrás, e as coisas parece que cruzam e complementam e criam ali, ameniza ali um bocado ali aquele gueto dele e mantém a vivacidade do peixe. E o que eu decidi foi prescindir com muito, muito custo o sotaque africano e decidi ir com o americano. O americano. É, pronto, discordo completamente. Estou a ser sincera, pronto, é a minha opinião. Este americano aqui. Eu gosto do tom de voz, gosto disso tudo. You should follow Kelsey, over there. Foi o único que eu olhei para ali. That's too close. Eu olhei para ali e acreditei. You see, we just get on with our little lives here. There's not much more I can tell you. E acreditar porque ele estava a dizer. Wait, Juana, I have another suggestion. Look for Namansi, his lady friend. She lives nearby. Parece que don't worry, my voice will follow you. Me esperes no outro. Eu tenho as suas vantagens e desvantagens. No, Juana, you're going the wrong way. Não, eu gostei mais do segundo. Acho engraçado. Epá, se o segundo não... O segundo... You can put your detached sign on the ground. Yes, that's her. The Namansi moved here some time ago. What, can't you see her? Ah, that's because she isn't moving. E assim, por exemplo, lá para onde eu tive que fazer versões em 5 línguas para todos os filmes. Português, inglês, francês, alemão, espanhol. E cada vez que eu tinha que fazer as versões inglesas acabavam sempre parecendo, fazendo o filme parecer 10 vezes melhor que qualquer das outras línguas. E normalmente, quando fazia casting de atores americanos, há qualquer coisa neste pessoal que consegue trazer para mim, dar um tipo de diversidade ao filme que é difícil noutras línguas. E foi uma decisão que eu arrisquei agora, foi ir com uma narração americana num filme. Também acontece o seguinte, eu com o documentário anterior, aquele que foi filmado do meu alpendre, eu mandei aquilo para festivais de cinema, aquilo que eu vi em festivais de cinema. Entrou em festivais de cinema na América, etc. Aquilo até correu bem, porque um filme foi feito à porta de casa. Com este aqui, eu ainda, apesar de tudo, tenho mais ambição de conseguir recuperar algum dinheiro do que gastei com ele. E parece-me que... Se talvez o pessoal americano não fique tão chocado.